Que? Que pasa? Ola, quería che comentar que o do outro día fun eu. Que outro día? Outro día, home. Xa sabes, na que sitio? Eu que sei en que sitio. Fai dos viernes. Dille un golpe ao coche. Não adianta olhar pro céu com muita fé e pouca luta. Levanta aí que você tem muito protesto pra fazer e muita greve. Você pode, você deve, pode crer. Não adianta olhar pro chão, virar a cara pra não ver. Se liga aí que te botaram numa cruz só porque Jesus sofreu. Não quer dizer que você tenha que sofrer. Até quando você vai ficar usando rédea, rindo da própria tragédia? Até quando você vai ficar usando rédea, pobre, rico ou classe média? Até quando você vai levar cascudo mudo? Muda, muda essa postura. Até quando você vai ficando mudo? Muda que o medo é um modo de fazer censura. Até quando você vai levando? Porra do porra! Está otra chula. Hay dos clases de ¿qué loco? Pancheros o panamás. Venga. Vaya, a mí lo que me jode fue este. Hay dos clases de hombres. ¿Eh? Los cancheros y los mandilones. Los cancheros. Hostia, ¿dónde estás? Ya tengo ahí mi coche. Hostia, pa' yo vine aquí la matrícula. ¿Pero este no es el coche de Anselmo? ¿Quién es Anselmo? Mandril, joder. Matrícula aparece. ¿Qué se habrá que pensar? Hombre, no, no avises ahora. No llevamos a joder el rollo, que seguramente veo a un mismo que nos. Y bueno, pues, ya no pensamos en que andamos. Ya que comentamos. Ven, ven, ven. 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 Que pasa? Ola, quería che comentar que o do outro día fun eu. Que outro día? Outro día, home. Xa sabes, na que sitio? Eu que sei en que sitio. Fai dos viernes. Dille un golpe ao coche. Que golpe? Si meu coche non ten ningún golpe. Ademais, hai dos viernes, o coche levou no miña muller, que eu estuve de guardia. Non adianta olhar pro céu com muita fé e pouca luta. Levanta aí que você tem muito protesto pra fazer e muita greve. Você pode, você deve, pode crer. Não adianta olhar pro chão,